Olha o que acabou de chegar pra gente do AliExpress. Cara, isso aqui eu não vou fazer cerimônia. Isso é uma câmera térmica. Mas você sabe para que serve uma câmera térmica? Você sabe outras opções além da câmera térmica? E quanto será que custa um equipamento desse aqui? Se você é técnico, já vai deixando o dedão nesse like. E se tu não é técnico, eu vou te mostrar como os técnicos mais qualificados do Brasil fazem para estar descobrindo o curto. Vamos pro vídeo que tá bem legal. Moçada, bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Ed, já vou pedindo pra tu deixar o like e te inscrever agora no início, porque chega lá pro final do vídeo, tu não faz isso. Eu queria muito essa ferramenta aqui, é uma ferramenta cara, então você já vai chutando aqui quanto que é uma ferramenta dessa, e eu vou te mostrar no final do vídeo quanto paguei, quanto tempo demorou pra chegar, e eu já vou dizer que foi bem rápido a chegada desse equipamento aqui, e aí tu vai me dizer se vale a pena ou não. Isso aqui é uma câmera térmica, pra que que ela serve? Vai dizer qual a diferença dela para o breu, mas você que não sabe o que é o breu, o que é a câmera térmica, o breu é o rocim, é uma pedra que quando você coloca o ferro de solda nela, ela solta uma fumacinha e aí ela começa a mostrar o lugar que tá quente, ela derrete, então fica fácil de você achar. O problema é que existem microconsumos que o breu não consegue detectar facilmente. A gente consegue detectar curto em um aparelho celular com breu, com álcool isopropílico, com spray congelante. A gente consegue detectar também com thinner, com líquidos que não geram curto na placa. Isso tudo, se você já conhece, você também já sabe que a câmera térmica é a coisa mais fácil e mais eficaz que tem para você estar encontrando esses curtos. Porém, câmera térmica sempre foi caro, muito caro, tipo R$4.000. Essa câmera térmica eu comprei por menos da metade disso e a gente vai testar essa câmera térmica. Se você quiser que eu faça um comparativo depois entre câmera térmica, breu, spray congelante, já vou dar minha opinião agora. Entre spray congelante e breu, eu prefiro breu. E se você não sabe ainda o que é isso, eu vou deixar um link no card, que se não tiver aqui, o Mário vai ter me virado ao contrário, para você assistir aí, que eu já fiz um vídeo falando sobre breu aqui no canal. Beleza, vamos abrir aqui a nossa encomenda. Compra muito bem embalada. Ó, pega aqui, ó. Já veio amassado, levou uma pancada, ó. Levou uma pancada, meus amigos. Vamos lá. Cara, bonita. Tá aí, por ali o resto é só caixa. É isso, meus amigos, que vem. Essa aqui é a nossa Shortcam 2. E ela vem a câmera, um cabo, e eu vou mostrar para vocês como que a gente vai estar utilizando aqui. A partir de agora eu vou também compartilhar a tela do meu computador, então vamos lá. Então, tá aqui. A gente vai abrir o nosso programa Shortcam 2, executar. Estando com o programa aberto, a gente vai inicializar a nossa câmera, ó. Abrir aqui, ó. Já dá pra ver meu dedo, dá pra ver aqui as temperaturas que estão e tudo mais. Galera, isso aqui até agora é normal. Agora, aonde que vem a coisa mágica? Eu vou colocar uma placa de um celular aqui. E aí, a gente vai começar a ver o seguinte, ó. Eu vou mudar aqui pra imagem térmica. Deixa eu olhar aqui o outro lado, tá aqui. Aqui é a imagem normal da placa, ó. Isso aqui é a imagem normal da placa. Isso aqui é o PMIC da placa. É, eu vou começar aqui, ó. Vamos colocar aqui, cadê? Imagem térmica. Se alguma coisa esquentar aqui, a gente vai ver, entendeu? Aqui desse lado, ó, a gente escolhe os modos que ela vai fazer, que vai esquentar ou não. Ela tá mostrando aqui, ó, que tá mais quente aqui, tá com 30 graus, 30.5 graus. Aqui, ó, a gente pode também ir aumentando ou diminuindo isso aqui, ó, para ir modificando. Então, quanto mais preto, melhor, porque aí quanto mais preto, na hora que esquentar, a gente já vê logo que esquentar nessa placa aqui. E eu vou te dizer a principal diferença disso aqui para o breu. Ele consegue pegar, pessoal, micro consumos. Nós causamos um curto nessa placa aqui e a gente vai injetar. Tá aqui a nossa fonte, é importante que você pega agora nessa hora aqui, é importante aparecer essa fonte. A gente vai setar nessa fonte aqui, pessoal, 100 miliamperes. Digamos que você tenha um consumo aí de 100 miliamperes, vamos colocar aqui 2, 3 volts.
que você esteja com consumo de 100 mAh. E aí eu vou diminuir aqui, vou colocar 2, vamos lá. Beleza. Digamos que você esteja com consumo de 100 mAh. E aí a gente vai ligar, deixa eu tirar aqui, ó. A gente vai ligar agora, tá aí a minha plaquinha. Vou ligar. E a gente, eu sei onde é que tá o curto, mas se você não soubesse, era você ir procurando devagarzinho na placa e tudo mais. Tá aqui, ó. Digamos que esteja esquentando por essa região. Ah, o que é isso aqui que tá aparecendo? É meu dedo na frente da tela. Tá aqui, ó. Digamos que esteja esquentando por essa região aqui. E aí, na hora que eu liberar a tensão aqui na minha fonte, ó, a fonte não tá... Ah, ele tá consumindo os 100 mAh? Não, ela não tá consumindo absolutamente nada. Eu vou liberar agora a minha tensão e aí a gente vai ver se vai ver se haverá algum consumo. Ah, o negativo tá desligado. Eu vou tocar aqui, ó, e aí a gente vai ver se vai ter algum consumo aí. Tá ali, ó, consumindo muito, muito pouco. Tá esquentando aonde? IFPMIC. Tá vendo ali, ó? IFPMIC esquentando. E um consumo muito baixo. Deixa eu ver se eu consigo pegar isso na minha mão. Galera, não dá nem pra sentir. Exatamente. Isso aqui não... É incrível. Não dá pra você sentir nada. É, quando eu não tinha a câmera térmica... E quantos graus tá? 35 graus. Olha só, eu vou desligar aqui. Vou desligar. Ele para de aquecer. Quando eu ligo, ó, ele já dá o aquecimento. Só que a gente sabe que o IFPMIC geralmente não é o responsável por esse, pelo curto ou por qualquer coisa do tipo. O IFPMIC está aquecendo porque tem um curto após ele, antes dele, aí tem algum curto aí que está acontecendo. Antes dele é difícil, mas geralmente é após ele. Só que olha só, a gente já vê o aquecimento e está subindo, e o consumo de 99 mAh, e de novo... Por que que eu comprei? Porque, ó, no dedo eu não consigo sentir. Para vocês terem uma ideia, a temperatura da minha pele nesse momento aqui do meu dedo, ó, é 35 graus. A temperatura do curto ali é 37 graus mais ou menos. Ou seja, é quase impossível eu perceber com o dedo. Mas lembrando, o curto não está aqui. O curto não está aqui onde a gente está mostrando. Vamos tentar... jogar atenção na bobina para ver se a gente acha esse curto aqui. Vou pegar aqui uma pinça, uma coisa aqui. Vamos lá. Deixa eu tentar jogar atenção aqui na bobina. Ó, calma. Vamos lá. Ó, ele tá consumindo ali. E vocês vejam, ele parou de esquentar aqui, ó. Ele tá consumindo os meus... meus 100 mAh, mas parou de esquentar agora aqui o meu IFPMIC. Por quê? Porque eu coloquei após o IFPMIC. Então, ele vai esquentar agora em outro lugar, que não é aqui. E aí você vai, lógico, você vai soldar aqui e você vai procurando na sua placa quem vai estar causando esse curto aqui. E assim, hoje nós estamos tirando e mostrando para você. E se você quiser também, a gente vai gravar um vídeo depois ensinando a você instalar a ferramenta. Mas, por que que eu digo que esse investimento é pra gente? Porque vai possibilitar a gente gravar muito mais conteúdo. Toda vez que eu pegar uma placa que esteja difícil achar aonde que tá o curto nessa placa, eu venho e utilizo a minha câmera térmica. E olha só quando eu comprei e quanto eu paguei nela. Pois é, e nem demorou. O código de rastreio dela, eu vou deixar aqui na tela para vocês verem exatamente. Ó, vou botar aqui e vocês estão vendo aí que demorou poucos dias para chegarem. E a gente, às vezes, dentro do Brasil, enfrenta problemas de logística. A gente compra e vende coisas dentro do Brasil, demora a chegar. E essa câmera térmica aqui, comprando da China, cara, foi muito rápido. Então, se você se interessou pelo produto, o link tá aqui na descrição do lugar que eu comprei. Tem devolução grátis e eu vou estar tentando trazer vídeos bem legais utilizando ela de verdade para vocês, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até o nosso próximo vídeo.